Boa tarde a todos e todas. Estou aqui na Feira da BAVE, a maior feira de turismo do Brasil, acontecendo aqui em Olinda, Pernambuco. Mas eu não poderia deixar de fazer a minha saudação muito especial nessa homenagem que a deputada Adriana Baltazar está recebendo aí pelo CDL de Búzios, na nossa querida Búzios do Rio de Janeiro, né, pelos anfitriões, pela Milene, pelo Augusto, aí do restaurante Juscelino. E desejar, isso não é mais do que o reconhecimento ao trabalho que a Adriana tem feito, especialmente aqui na nossa área do turismo. Ela é uma batalhadora, uma parceira lá na Alerj, e sempre ajudando o turismo do estado do Rio de Janeiro a se desenvolver em todas as suas regiões. Então eu queria mandar aqui meu abraço, meu beijo para Adriana Baltazar pelo reconhecimento ao seu trabalho. E queria também fazer uma saudação especial, já falei aqui do Augusto, da Milene, mas também, enfim, do prefeito de Búzios, Alexandre Martins, né, por essa homenagem, ao secretário de turismo e vereador, Dom, falar também do prefeito, do meu querido prefeito amigo de Rio Bonito, Leandro Peixe, e desejar a todos vocês aí um ótimo evento. Só não estou aí, Adriana, para te dar um abraço, porque nós estamos aqui representando o Rio de Janeiro nessa feira de turismo da BAVE. Nosso querido senador Ney Suassuna, quarto senador do Rio de Janeiro. Fazer uma saudação também ao Neilton, presidente do Banco Sicoob, e também ao Cristiano do Grupo Sinal, né, meu colega empresário também. E falei também do nosso anfitrião, do presidente do CDL Carioca, meu querido Carlos Monjardim, que também é um batalhador do Rio de Janeiro e também da nossa área do turismo. Grande abraço para vocês, ótimo evento!